Outro teste também, pessoal, é no tensionador. Olha só como esse aqui tá. Esse aqui tá precisando ser trocado, tá ok? Ele tá descendo, ó. Beleza? E também a gente vem aqui para saber o tamanho da corrente de comando, se tá no limite. Assim, o tensionador todo aberto aqui, ó. E a gente empurra aqui. Se isso aqui encostar, se o tensionador encostar, o automático encostar na carcaça, é sinal que a corrente de comando já tá maior, tá fora do limite, tá ok? Valeu!